hoje umas gotas de álcool, mercúrio não me deu nada. Lá parti para a viagem, para Freetown ir pescar, ir à Ilha das Bananas, são muitas horas pelo mar. Tudo pode acontecer, pode vir bem ou vir mal, pode a gente adormecer ou apanhar temporal. Quando os patrões se opuseram, esses homens nem falaram, lá foram para a sentença, foram ainda em piar. Esses que vão para a sentença vão porque são obrigados, mas a mim não mandam eles, comigo estão enganados. Tanto que eles diziam e nada os via fazer, essas palavras serviam para que os homens se perderem. Garganta de roxinóis com olhinhos de aldrabões, dentes de mentirosos e boca de trapalhões. Chinós com olhinhos de aldrabões, dentes de mentirosos e boca de trapalhões.